about these things. Porquê é que nós não vamos muito mais cedo para ver aquela tão que vocês estão a fazer? Agora. Faz isso não! Obrigado. Está muito mais com o outro começar a fazer isso. Muito bom. Agora estamos a tocar a bolsa com você, Pornograffitti, do princípio ao fim, não é? E isso é uma coisa boa para todos nós, mas a coisa que é mal, agora já tem que sentar um pouco nisso. Mas precisa de sua voz, vocês estão prontos para cantar, não? Sim! Here is your role, baby! This is a duet between us and you. I hope you remember this. Yeah.